Fala galera da NET, Calado falando! E aí pessoal, tudo bom? Estamos aqui com mais um vídeo, galera, no canal do Caladinho. É isso aí. E um vídeo de quê? De Minecraft, mais precisamente Engenharia Minecraft. É isso aí, pessoal. De volta no canal, mais um vídeo. E muitos falaram aí, RIP Minecraft, RIP Engenhando. Galera, RIP nada. Quem aqui enterra uma série não sou eu. Vocês podem dar o apoio ou não pra alguma coisa, mas quem decide se continua não sou eu. E eu falei a vocês que não tinha acabado, tá? Então vou gastar um tempinho aqui pra gente bater um papo. Eu falei a vocês que o que tinha acontecido era que eu tava enjoado de jogar Minecraft. Tava cansado de jogar Minecraft e estava com muita vontade também de jogar outros jogos, tá certo? Então por esse motivo eu não estava jogando Minecraft. Gente, vocês precisam entender uma coisa. Mesmo sendo parceiro do Machine, sendo parceiro do YouTube e qualquer outras coisas que vocês possam imaginar, isso pra mim é um hobby, tá certo? É um hobby. É o que eu faço pra me divertir. Se eu estou conseguindo crescer, evoluir e ter outras aspirações aqui, tá certo? É graças a vocês, ao apoio de vocês e ao meu esforço também conseguir isso. Mas jamais vai mudar o que eu sou, tá? Em termos profissionais. Eu sou engenheiro civil. É isso que eu sou, que eu quis ser e que eu quero ser até o resto da minha vida, tá bom? Então que isso fique bem claro pra vocês. Então imagine, se isso pra mim é um hobby, né? Você imagina você fazer um hobby por obrigação. Você imagina seu pai dizer: você está obrigado a jogar futebol agora, vá, é sua diversão. Você iria gostar? Você iria se divertir? Não. Então a mesma coisa sou eu. Como eu faço isso pra me divertir, pra curtir, pra interagir, pra relaxar? Eu tenho que fazer o que eu estou com vontade de fazer, né? E torcer pra que você esteja com vontade de assistir também, tá? Então eu peço a vocês apoio, peço a vocês ajuda, mas não reclamo e nunca disse que vocês estavam errados em não darem se não quisessem, tá? Esse é um direito de vocês e que vocês devem exercê-lo na sua plenitude, tá? O direito de escolher o que vocês querem assistir no YouTube, vocês devem fazer isso na sua plenitude. Assistam o que vocês quiserem, apoiem quem vocês querem, porque o poder é de vocês e é para vocês que esse poder existe, tá certo, pessoal? Que isso fique bem claro. Não tem YouTuber grande, não tem nada que tenha poder, né? Vocês supostamente podem achar que um YouTube grande aí com 1 milhão, 2 milhões, 3 milhões, 10 milhões de inscritos é poderoso. Não, ele não é. Quem é poderoso são os 10 milhões de inscritos do canal dele. Esse aqui é o poder. Porque se um dia ele fizer uma coisa que esses 10 milhões não gostem, ele cai para zero. Ele se acaba. Então, não tem história de nada, de ninguém querer nem poder. Não, o poder é de vocês. Então, eu quero que vocês usem isso na sua plenitude. Eu quero vocês assistindo o que querem e apoiando o que querem. Mesmo que eu não concorde com isso. Mas é um direito de vocês. Beleza? Então, deixa de conversa mole caladinho e vamos embora ao que interessa. Né? Então, o que, é que acontece, galera? Eu realmente... só lembrar pra vocês aqui, vamos dar uma olhadinha, porque faz tempo realmente que eu mesmo não olho. Mas tá aqui, ó, não mudei nada, tá vendo? Continua a mesma coisa aqui na nossa sala do TownCraft. Eu não vou mexer no TownCraft agora, né? Eu sei que já mudaram muitos modos. Inclusive eu tô tentando ver se eu consigo, galera, essa série, pode ser que ela fique curta do Engenhando, porque eu tô tentando ver se eu consigo pegar o pack de mods pra usar do Direwolf 20, entendeu? Ele já lançou aí no FTB, que é um sistema aí de launcher de mods de Minecraft, como tem também o MuseMIC, que é o que eu uso aqui, e que eu acho ele muito legal, tá? Mas eu não tô conseguindo, ele tá rodando com mais lag do que esse daqui. Já teve um inscrito que me ajudou aí, que deu algumas dicas, eu tô tentando ver se eu consigo melhorar, beleza? Então vamos lá. Pessoal, outra coisa, tá? Eu não garanto a vocês uma periodicidade de vídeos. Me deu vontade de jogar Minecraft hoje, tá certo? Eu vim testando o FTB, aí comecei a tomar um gostinho, comecei a ver umas séries do Zoo, do amigo Zoo aí, tá? Que tá muito legal, ele tá se divertindo bastante, a gente que tá combinando de ver se faz uma série junto, da gente jogar junto, eu, ele, o Vitão, voltou a ter vontade de jogar. Eu sou bem franco com vocês, voltei a ter vontade de jogar, mas ainda estou com muita vontade de jogar outros jogos. Então por isso é que eu não vou dizer a vocês: olha, fiquem certos que agora vai ter 1.500 milhões de vídeos aqui. Não, não vou prometer isso pra vocês, seria mentira minha. Beleza? Então vamos lá. Primeiramente, deixa eu fazer o seguinte, cara. Eu vou tirar essa lava daqui. Sabia? Eu vou tirar essa lava daqui. E vocês vão saber por que eu vou tirar essa lava daqui. Vamos lá. Eu preciso fazer mais latas. Eu preciso de tin. Tin, tá aqui. Pronto. É assim? É. Beleza. Beleza, vamos fazer mais aqui. Tá bom. Beleza. Então vamos lá. Agora eu vou mudar. Opa! Aqui, pra cá. Tá certo? Aí aqui. É, daqui ele sai do mesmo jeito pra lá. Então acho que é isso aí. Eu boto aqui e ele vai agora. É isso aí. Vamos alimentar aqui esse motor. Vamos deixar aqui ligado você. Inclusive porque eu já tô aqui, ó. Vocês podem ver isso aqui. Por que que eu tô com esse monte de iron plate aqui, né? 3 stacks. Por causa disso aqui, ó. Eu quero fazer isso aqui, ó.
o Iron Tank Wall, tá certo? Aí eu tenho também que fazer o Iron Tank Valve e o Iron Tank Gouge, beleza? E tá aqui, ó, são quatro desse aqui que eu faço quatro desse aqui. Então, por isso que eu tô com tudo isso aí, né? É, cadê? Tá enchendo, tá? Tá vindo pra cá. Vamos ver. Pera aí, tem uma maneira melhor de ver isso aqui. Pronto. Tá com 10. Low. Tô fazendo alguma coisa errada, peraí. Já sei. Peraí, já sei o que é. Ah, aqui tá amarelo. Não, ele é amarelo. Então, eu quero que venha pro azul. Então aqui não é amarelo. Tem que ser azul. Aí. Agora ele deve puxar pra cá. Aí, ó. Tá vendo aí? Acredito que sim, que ele vai daqui encher pra cá. Certo? Certo. Será que deu certo? Ah, também tem outra coisa errada aqui. Eu preciso de mais. Preciso de pipes. Eu tenho pipes aqui, deixa eu ver. Cadê minha canvas bag? Pá, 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 pá. Não, não tenho. Então vamos fazer aqui uns pipezinhos. Stone pipe tá suficiente. Eu tenho aqui matéria pra fazer? Nope. Tenho. Tenho sim. Aqui, aqui e aqui. E eu faço isso aqui que é mais do que suficiente. Eu só espero que ele... Certo. Aí embaixo, que estava desativado, vai ser o vermelho. Pronto. E o vermelho estava onde antes? Que eu não sei, meu Deus. Não, aqui está azul. Azul. Pera aí, deixa eu me ver. Vermelho que... Não, atrás... Caraca, eu não tô entendendo, velho. Eu tô usando um... Embaixo é vermelho. Ah, tá aqui na lateral já, velho. Não precisava disso aqui, não. Precisava, não. Eu já tinha colocado ali. Na lateral. O que eu preciso é encher isso aqui. E eu lembro mais como é que eu fiz, velho. Eu acho que tem que ter uma bomba que manda pra cá. É, aqui já coisou. Mas essa bomba... Não, esse motor tá fazendo aqui que tá... Pera aí. Calma caladinho. Esse motor está fazendo eu... dar energia pra cá. Beleza. Né? Ele fazendo energia pra cá. E aqui, isso aqui funciona. E extraía da lava pra cá e do tanque ele bombeava pra lá. Mas agora eu tô tirando pra cá. Não, mas aí é que tá a questão. Eu não vou conseguir tirar de cá. Por quê? Porque isso aqui não puxa. Tem que ter uma coisa que envie pra cá. Beleza. Então, peraí, cadê a minha Gravity Gun? E deixa eu pegar isso aqui também. E peraí. Deixa isso aí. Beleza. Vamos lá. Vamos lá, galera. Vamos lá que a gente tá de boa na lagoa. Curtindo. Pronto. Ótimo. Não tem problema não. Quem não tem cão, caça com gato. Beleza. Certo, agora falta você, meu filho. Que vai. Pra onde? Pra cá.
Pronto. Ok. Agora eu preciso de alguma coisa que bombeie de cá pra cá, né? Vamos embora. A gente vai arrumando isso aqui. E eu já sei com o quê. Já sei com o quê. Pera aí. Eu tenho aonde isso aqui? Acho que é na minha canvas bag. Eita. Cadê aqui? Pronto, eu quero isso aqui, ó. Não. Cadê o liquid? Esse aqui. O liquid duct. Liquid duct é com cobra. Isso aqui. Cobra. Cobre. E o hardener glass. Então vamos escrever aqui o nome dele que a gente acha mais fácil. Liquid duct. Liquid duct. Certo, eu não tenho aqui em canto nenhum. Tenho aqui? Não, então vamos fazer, né? Beleza. Pronto. Com o liquid duct, cadê minha. Tá aqui minha bichinha. Vem pra qual liquid duct. Certo. Então aqui eu posso fazer o seguinte, ó. Não. Eu vou conectar ali se eu botar aí. Deixa aí assim. E aqui eu vou botar aqui. Pronto. Aí eu abri. E eita, não, aqui não entra pela frente. Nossa Senhora. Não tem problema. Um. Pronto. Agora deixa me ver uma coisa aqui. Então em cima é o azul. É, que seria isso daqui. Pera aí, deixa me ver aqui. Deixa eu ver como é que tá aqui essa entrada para os motores. Ai, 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 dá pra ver não, é? Dá não. Ai, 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 como é que eu vou fazer aqui? Pera aí. Eu preciso ver ali, velho. Só que não tô a fim de quebrar. É o jeito. Vamos lá. Cadê minha gravity gun? Tá, é assim mesmo. Todo amarelinho, beleza. Beleza. Ok, então aqui tá certo. Então por que que aqui não tá saindo? Por que que aqui não tá saindo? Por que não tá saindo? Por quê? Por quê? Por quê? Ah, aqui tá azul. Ele está enable. Pô, tá sem energia. Era, sem energia. Oh, meu Deus. Pronto, agora sim. Agora sim. E agora. Pronto, agora a gente começou a brincar. Pronto. Eu vou tirar aqui tudo isso aqui, pessoal. Tá? Porque eu quero desabilitar esses tanques aqui, beleza? E aí, tá enchendo. Pera aí, deixa eu fazer aqui uma coisinha. Cadê? Aqui, vem pra cá. Você vem pra cá também. Vou mexer aqui, meu filho. Pronto. Já tá secando aí o tanque. Beleza? Pra gente transferir, galera.
Nós vamos daqui para outro local. Outra coisa, pessoal, estou gravando esse episódio aqui, vou gravar direto, tá certo? E vou dividindo-nos também de mais ou menos entre 15 e 30 minutos cada episódio, né? A gente falou e tal. Mas para não perder a linha de raciocínio, porque eu estou há muito tempo parado no Minecraft, então eu vou seguir aqui numa carreira só. E a gente vai interrompendo, vai cortando o vídeo aí. Tá certo? Espero que vocês curtam e entendam, beleza? Pronto. Agora tá tudo funcionando, beleza. Tô alimentando com energia de novo. Só que eu não vou botar aqui porque eu quero. Quando acabar aqui desse motor, que ele pare de trabalhar. E aqui que ele encha tudo isso aqui. É uma pena que a gente não pode tirar a lava do motor, tá? Mas aqui eu acho que vai indo bem, cara. Ó. Isso vai ser suficiente. Pronto, então vamos aqui começar a craftar logo aqui o nosso tanque, né? Vamos lá. É assim, se eu não me engano. Eu vou precisar de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Então aqui dá para um tanque. 12. 20. Pronto. Aqui dá para dois tanques, certo? Então vamos ver aqui como é que eu faço as outras coisas. Pronto, para eu fazer a tank valve, eu preciso de iron bars e de uma alavanca. É, eu tenho ferro aqui? Não, deixa eu pegar ferro lá em cima. Vamos aqui pegar ferro. Pra pegar um estaque de ferro logo aqui. Nossa, tá muito cheio aqui. Pera aí, galera. Cara, eu preciso organizar meu inventário. Eita, meu Deus. Preciso organizar meu inventário. Na boa. Tá sem condições aqui. Então vamos fazer o seguinte. Só pra organizar meu inventário. Vou dar uma pausa e já volto. Pronto, galera. Dei uma arrumada aqui no meu inventário. Melhorou aqui a situação. Vamos embora pra lá. Já deve ter acabado aqui de drenar a lava, não disse? Beleza. Então vamos pegar aqui nossas coisas. Beleza. E aqui, esse bichinho aqui vai sair. Certo? Você também vai sair. Tem espaço? Ainda tem. E você vai sair. Ok. Daqui a pouco eu venho ver o que eu vou fazer com isso aqui. Porque na verdade eu vou ter que passar com isso aqui direto pra lá. Afinal de contas, eu preciso continuar a alimentar isso aqui, né? E vai vir de lá, né? Mas vamos lá. Eu peguei o ferro. Vamos construir as minhas iron bar. Cadê ela? Cadê o ferro, velho? Tá aqui. Pronto. Se eu não me engano, é assim, né? Beleza. 16 é mais do que o suficiente. Ok. Aí, se eu não me engano. Eita, preciso da alavanca também. Alavanca. Tenho três aqui. Vamos fazer essas três. A alavanca não quer demais. Certo. Certo. Beleza. Eita, pega. Nossa senhora, fiz muito aqui. Caraca, que jumento que eu fui, velho. Beleza, isso aqui, como é que eu faço? Ah, glass panel, beleza. Glass panel aqui assim. Eita, não, vou precisar de mais. Beleza. E o lámina, como é que faz? Oh, meu Deus. Ah, são cinco. Cinco. Tá. Eu vou precisar de um, dois, três, quatro, não sei. Tá bom. 15. Beleza.
Nossa senhora, peraí. Vai pro chão. Caraca. A válvula vem pra cá, a tocha vai pro chão. Tá ali. Eu já tô de novo sem espaço no inventário. Ah, deixa eu me pensar. Bom. Vamos botar aqui por enquanto. Você fica aí. E você fica aí. Peguei tudo? Peguei, beleza. Então vamos lá. Vamos começar a construir os tanques. Eu fiz uma. Eu fiz aqui mais ou menos um local onde eu quero fazer eles, tá? Os tanques. E eu vou precisar montar, evidentemente, a questão de transferência de lava, que eu vou fazer nessa parede aqui dentro, eu acho. Ou nessa daqui, eu vou resolver ainda, tá? Então o primeiro tanque que eu vou fazer é aqui, galera. Vamos lá. Cadê aqui? Eu coloco isso aqui na base, ó. Beleza. Certo? É, agora, peraí, deixa me lembrar aqui rapidinho. Galera, aliás, eu resolvi fazer o seguinte, né? Antes da gente terminar isso aqui, já ficou esse gostinho para vocês, tá? E eu vou encerrar por aqui esse episódio. Eu vou encerrar por aqui esse episódio. Opa, peraí que eu tô enrolado. Eu vou encerrar por aqui esse episódio, beleza? A gente vai continuar no próximo episódio. Essa é a nossa arrumação aqui. A gente vai passar aí acho que uns dois ou três episódios aqui dentro, porque tem muita coisa que eu quero fazer aqui, tá certo, pessoal? Então, olha, eu realmente eu quero dizer a vocês que eu fico muito feliz em ver vocês todos aí pedindo e apoiando Engenharia Minecraft. É uma série que eu já falei, galera, eu gosto de jogar. Mas uma dica para vocês, pessoal, não fiquem só no jogo, não, que vocês vão enjoar. E aí, tipo, não vou, não é só enjoar, vão perder outras oportunidades, tá? Tem o Cube World aí, que é um jogo muito legal, num estilo, veja só, não é no estilo. É que assim, tem essa pegada meio tranquila como Minecraft, tá? Que é um jogo muito gostoso de jogar. É, eu sou sincero com vocês, eu ainda prefiro Minecraft mais do que o Cube World, tá? O Cube World, ele tá em alfa, que isso fique bem claro, ele precisa de muito mais atualização. E Minecraft, por ter mods, por ser um jogo assim de mundo aberto, um jogo que você que define o objetivo dele. Ah, eu vou jogar meio que para explorar, você joga, eu vou jogar para construir, você joga. Quer dizer, tem diversas pegadas, então ele tem realmente a longevidade de Minecraft, é uma coisa incrível. Eu acho que ainda tá pra surgir um jogo que realmente se iguale a ele. Mas o Cube World é um jogo muito legal, tá? Tem uns MOBAs aí que estão saindo. Tem outros jogos para se comprar mesmo. Tem muita coisa, tá certo, pessoal? Então, tentem conhecer pelo menos outros jogos. Tentem olhar de mente aberta, de coração aberto, para se deixar gostar também de outras coisas, tá certo? Fidelidade a gente deve ter com amigos, com a família, com a esposa. Mas com o jogo a gente deve ter fidelidade a gente. Então, essa é a minha dica para vocês, tá? Então, brigadur do fundo do coração por todo esse apoio, por tudo que vocês fazem aqui com relação ao meu canal e ainda mais dando esse retorno fantástico que vocês me dão nos vídeos de Minecraft, né? E eu continuo falando que eu queria muito que eu tivesse esse retorno em outros vídeos também. Mas vocês é quem sabem e quem sabe, né? Porque eu tô precisando aprender mais e mais como fazer também outros tipos de vídeo, não é verdade? Então, galera, mais uma vez um brigadur, um abração e aquele fui!